Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô bem. Hoje vamos testar juntos aqui maquiagens Marília Mendonça pela Oceane. Então, se você tem curiosidade de saber mais sobre esses produtos dessa rainha maravilhosa da sofrência eterna, fica nesse vídeo e vem comigo. Primeiro, eu só quero dizer que tá chovendo muito, tá? Então, se tiver muito barulho assim externo, sem ser o que eu estou falando aqui, é por isso, tá bom? Eu já mostrei pra vocês o que veio na coleção. Então veio paleta de iluminadores, veio sombras, delineador líquido, batom e blush, né? Então é o que é composto pela coleção mesmo. Não tem mais nada além disso, além de outras cores de batom. Eu peguei o vermelho, que é o mais tradicional dela, né? Que ela sempre usava o batom vermelho. Eu vou começar aqui pela paleta de sombra. Eu coloquei uma basezinha nos olhos. Não dá pra perceber muito, porque é só pra fazer uma base mesmo pra receber a sombra, sabe? E eu achei essa paleta a coisa mais linda. Primeiro, gente, é um material muito bom. A Oceane arrasou, Marilinha arrasou também nas escolhas, com certeza. E olha isso daqui. Eu achei essa paleta muito bonita. Eu nunca tive uma paleta que tinha um verde dessa forma aqui, tanto que eu vou usar ele hoje. Olha esse verde. Gente, eu achei esse verde muito incrível. De verdade, nunca tive uma paleta com esse tom de verde, assim, com brilho e tal. E tem umas cores aqui super diferentes que dá pra trabalhar bastante. Então, vou começar... Tem espelho também, viu? Vou começar pelos olhos. Se eu olhar um pouco mais pra cá, é porque eu vou tentar dar uma olhadinha pro espelho, um pouco pra baixo, pra vocês olharem mais a minha pálpebra, tá? Eu vou usar esse aqui, ó. A primeira cor que eu vou usar é essa Music Star, tá? Então, ó. Vou usar esse pincelzinho aqui da Macrila mesmo. Não vai ser um tutorial de maquiagem bem, é mais pra gente ver as sombras. Lembrando que é a primeira vez que eu tô usando, tá? Eu não usei, desde que chegou, eu não usei. Tô usando aqui pela primeira vez com vocês. Ó, gente, vou aplicar dessa forma aqui, fazendo tipo um Czinho, sabe? E o que eu tenho a dizer é que essa sombra é bem pigmentada até, viu? Eu achava que era menos, não sei porque eu tinha essa impressão. Apesar que eu não me lembro de nada que eu tenha tido da Oceane, gente. Não lembro de uma maquiagem, assim, que eu comprei da Oceane. Não sei se é a primeira vez que eu tô usando algo deles, mas memória, assim, dizer, ah, eu usei tal coisa, não tenho, não. Bom, vou... Ó... Aí, lógico que eu vou dar uma esfumada boa, mas eu vou aplicar aqui também, ó. Pegar esse pincelzinho aqui de dar uma esfumadinha e farei isso, tá? Só nos contornozinhos aqui, ó, pra não ficar uma coisa mal passada. Tô louca pra ver aquele verde, gente, experimentar aquele verde. De verdade. Bom, agora... Eu estou em dúvida se eu vou usar essa Backstage aqui ou Records. Eu acho que eu vou na Records, que é uma sombra mais diferente, assim, que eu já vi, sabe? Ó, vou colocar aqui pra vocês. Essa é a Backstage, essa aqui é a Records. Desculpa o inglês da gata, né? Mas tá vendo? Essa daqui eu já acho mais comum do que essa, não sei porquê. Eu tenho a impressão de já ter visto em outras paletas. Então, eu vou usar essa Records bem aqui no cantinho, ó. Pra dar aquela iluminada. Não vou subir muito, não. Só vou dar uma aplicadinha, assim, ó. Uma coisa legal que eu achei, já falando as observações, né? É que ela é fácil de esfumar. Esfumar. E quando a gente coloca outra sombra por cima, a que tá embaixo não desfaz. Sabe? Não sai, não fica empurrando. Falar, ah, lógico, né? É maquiagem mais cara, não sei o quê. Não, gente. Já me maquiei com maquiagem caríssima, paleta de mais de 100 reais, entendeu? Que eu vou ser sincera com você. Saía. Então, preço não é sinônimo de qualidade, tá? Inclusive, vamos ver, né? Todos os produtos. Ó, já dei aquela iluminada básica. Vou puxar um pouquinho pra cima assim, ó. Falei que não ia, mas vou. Achei que ficou bonito. Uhum.
Ó, que lindo essa cor dessa sombra. Menina, fazendo outro olho agora. Ó, como ficou. Gostei bastante, é bem cintilante, como vocês podem ver. E outra que a câmera nem mostra 100% real, hein? Tá bem incrível isso aqui. Agora eu vou usar o verde. O verde, gente, é Tour, o nome da cor que ela colocou, né? E vamos lá. O verde me chamou muita atenção, que nem eu falei, eu nunca tive uma paleta com esse tom de verde cintilante assim. E é muito bonito. Olha isso, tanto que eu tô aplicando aqui, parece que eu tô aplicando glitter. Gente, fica muito bonito. Ó, fica um tchan muito lindo aqui. Tô amando esse verde. Tá exatamente saindo do jeito que eu queria. Vou dar uma arrastadinha pra cá, ó. Só pra dar um efeito, um brilho. Gente, me apaixonei nessa cor, hein? Se eu pegar com o dedo, é a mesma cobertura. Gente, amei. Tenho nem o que dizer. Gente, olha isso. Essa sombra é muito bonita. Agora vamos pro delineador. Esse é um delineador. É um delineador em caneta. Tá? Eu gostei, assim, como eu falei, eu não usei nada ainda, né? Mas conforme eu fiz o teste assim na mão, eu senti ele bem macio. Eu não passei delineador. Não, passei uma vez, eu acho. Depois que eu coloquei os cílios. Então, mas eu não lembro como eu fiz. Muda um pouco as coisas, sabe, gente? Olha, é bem pretinho. Ó, dá pra vocês verem? Eu tô puxando assim, mas é que cada um tem seu jeito de passar, né, gente? É mais pra vocês verem. Olha como ele é bem pretinho. Dá pra vocês verem daí? E bem macio. Porém, ele tem firmeza pra você passar direitinho, tá? Ó, ele não é aquela caneta molenga que você vai passar e não tem estabilidade. Ó, dá pra você fazer direitinho. Olha, gente, saiu o gatinho aqui, hein? Deixa eu só dar uma preenchida legal aqui. Dá pra fazer bem retinho, ó. E sai bem pretinho. Ó. Vamos fazer no outro. O delineado ficou desse jeito. Agora eu vou fazer uma delimitaçãozinha aqui pra dar uma corrigida nessas partezinhas assim, sabe? Pra ficar bem certinho, ó. E já vou aproveitar. Já vou fazer um pouco da pele. Um pouco não, vou fazer a pele pra gente testar o blush. Falta o blush. E depois logo o batom. Né? Então vou delimitar aqui, ó. Gente, eu falei pra vocês do blush somente, mas não, tem iluminador também. Além do batom, né? Que eu já falei. E o que acontece? O iluminador tem Single, Love Song e Top Hit. São três cores de delineador. Delineador, ó, de iluminador. Uma mais linda que a outra. Deixa eu ver, deixa eu baixar aqui pra ver se vocês conseguem ver. Ó, cores lindas, gente, lindas. E aí, eu estou pensando em misturar as três, tá? Porque eu tenho. Peraí, isso aqui ficou muito saturado. Porque eu tenho o iluminador da Boca Rosa e eu misturo os três e fica incrível. E assim, tem um aqui que é meio fundo rosado, outro fundo mais branquinho. Fazer isso, eu vou aplicar com esse pincel mesmo. O pincel tá totalmente limpo. E eu vou misturar. Gente, que iluminador babadeiro. E tudo tem espelhinho, viu? Vou até olhar aqui. Ó. Deixa eu passar. Opa. Pera aí. Deixa eu passar aqui pra vocês verem. Olha isso. Tem esse terceiro aqui. Ó. Estou. Meu braço super peludo, mas tudo bem. Tem esses três tons. Olha que coisa linda. Eu gosto de aplicar com esse pincel mais fofinho. Eu tô com uma marca no rosto aqui, eu não sei de onde veio. Eu gosto de aplicar com esse pincel mesmo, tá, gente? Ó. Eu amei esse iluminador, hein?
Ó, o glow. Que glow. Estou aqui com o blush. Esse é Celebration, nome. Gente, achei lindo. É um bem rosinha assim, ó. Vou aplicar. Será que dá efeito chinelada? Vamos ver. Não. Ai, que lindo. Olha. Gente, que coisa mais linda. Pronto. É o meu preferido, assim, confesso. Nossa, já valeu tudo. Pra mim, o blush... valeu tudo. Entregou tudo aqui, hein, Marília? Tudo esse blush. Bem rosinha, gente. Olha isso. Pronto. Meu novo preferido blush. Desculpa os outros. Amei esse blush. Menina, que lindo. Aplicamos o blush, aplicamos o iluminador, sombra, tudo. E aí vem o batones. Esse batom aqui é o Superstar, tá? É o vermelho, que inclusive no comercial da própria Oceane, né? Ela está com ele. Ai, que... Ah, cheirosinho até. Assim, cheiro de batom químico. E acho que vou precisar de um espelho extra pra mim aqui. Ai, ai, que linda! Para tudo. Que batom é esse? Mulher! Mulher! Gente! Que batom é esse? Eu tô chocada. Sem exagero, tá? Não tô exagerando, não. Eu tenho aqui, ó, muito bom. Que é vermelhão também da MAC. Ó. É um vermelhão que eu amo também. Bem parecido com esse. Porém, superou, hein? Esse aqui superou da MAC pra mim. Gente, é macio pra passar, não é embala, porém líquido, né? Tem uns líquidos que é grudento, tem uns líquidos que é muito líquido, então dá umas borradas. E não demora nada pra secar. Eu devia passar mais um cantinho, né? Mas tudo bem. Não demora nada pra secar. Acabei de passar e já tá secando. Deixa eu ver aqui se já secou, inclusive. Ó, um pinguinho aqui, um pinguinho aqui que tá secando. Eu literalmente acabei de passar, né? Gente, eu tô chocada com esse batom. Que batom. Olha esse vermelho. Ah, amei. E agora vem minha parte preferida, né? Que é as minhas considerações, assim, que eu realmente achei. Bom, primeiro, a sombra, como eu falei, eu fiquei apaixonada por esse verde. Porque eu nunca tive uma sombra desse verde. Eu falei isso, acho que umas duas vezes, né? Essa terceira. E é a verdade. Eu gostei bastante por ter mais sombra cintilante do que opaca. Mas não porque seja o meu formato de paleta preferido. Eu realmente prefiro as opacas. Porém, os cintilantes que vieram nessa paleta são bem diferentes, né? Então, isso que fez a diferença pra mim. Eu gostei. Veio com uma cor base, que é aquela que a gente aplicou primeiro. Vem com duas cores que dá pra você iluminar os cantinhos ou usar até como iluminador, viu? E esse verde, que realmente é o verdão. É, o delineado, gente, que eu deveria... preparado de engrossá-lo, mas ó, eu achei ele bem pretinho até, mais do que eu imaginei. Eu sei que existe outros mais pretinhos do que ele, mas eu gostei bastante. O que eu mais gostei foi que ele é macio pra passar, vocês viram que eu não tive dificuldade nenhuma, e ao mesmo tempo ele tem estabilidade, não é aquela ponta super molenga que, sabe? Então não, ele é como um lápis mesmo, você consegue passar, porém um lápis bem macio, né? Um pincelzinho bem macio, mas que você ainda tem estabilidade. Gostei muito disso. Blush. Pela minha reação, vocês já sabem. Eu amei esse blush. Eu sei que blush pra minha cor, normalmente falam, ah, os mais alaranjados, né, tal. Não rosa, tal. Mas, gente, olha esse blush. Olha esse, você tá no nariz. Olha esse blush. Sério, não tem lógica pra mim que esse blush não cabe na minha cor. Esse blush é muito lindo, lindíssimo, eu gostei muito, deixa realmente com aquele aspecto maquiagem, como posso dizer, cara de saúde. Olha, fica muito bonito, dá uma corada linda, então o blush assim se tornou a partir de agora o meu preferido, até aparecer outro que eu goste mais, porém esse descartou um outro que eu tinha aí preferido,
que inclusive era da Boca Rosa, que era um tons mais rosados também, com partículazinhas de brilho, assim. Esse aqui agora se tornou meu preferido, de verdade. E o batom, pela minha reação também, vocês já sabem, amei. Gente, um dos melhores batons da vida. Eu preciso passar mais nos cantinhos aqui. Mas, gente, que eu posso dizer? É um batom macio pra passar, rende bastante, porque vocês viram, passei rapidinho assim, naquele batom que você precisa ficar pegando, sabe? Espalha com muita facilidade, seca e não fica escorriçada a boca, aquela secura toda que marca horrores, sabe? Não, ó. Gente, e a cor também maravilhosa. Não é aquele vermelho feio. Tem uns vermelhos que eu acho feio. Esse não, o vermelho é poderoso mesmo. Amei, menina. E é isso, resolvi fazer essa maquiagem pra mostrar pra vocês, assim, na prática aqui, na ação, os produtos, né? Porque eu só tinha mostrado mesmo. Gostei muito, como eu falei pra vocês, fiz essas observações que eu achei importante. E espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal, tá bom? Um super beijo e é isso. Tchau, tchau!